quero andar num cavalinho. É. Filha, a gente só vai olhar. O carro. Ó, aqui é uma figueira. Papai, a gente vai entrar na fazenda? Já entramos. Já. Olha os bezerrinhos lá, Pedro, que lindinho lá. Que coisinha mais fofa. Deixa eu ir lá pegar um. Ah, porque lá era o barracão das máquinas. Eu posso montar em É o um? mesmo? Parece que tá maior. Papai, ó, bicho ali, bicho a fazendinha. Bicho? Ali, ó. Ali é a Não, tá entrada da escrito sede, fazenda. É porque... Bela Vista. BV. BV, Bela Vista. Bela Vista. Não, papai, o filho dele que deve ter feito, né? É, o filho dele. Eu quero bem É tão ali. maravilhosa. Lembra da casa que a gente Mamãe. vai sonhar? Mamãe, aquela eu não dali? quero pertinho do carro. Papai. Pode falar assim, vamos pra cá, pra pedir autorização. Isso aí parece que É, assim. mas... Cadê meu chinelo? Pai, cadê meu chinelo? Já vai olhando ali pra ver. Oi, corpo ali. Meu outro chinelo. Ai, papai, meu outro chinelo tá aí embaixo do carro. Vai, pega ele. Olha lá, a vaca. Olha Papai, os boi comendo ração ali. Olha que lindo. papai, por que os bois estão desse lado? Pai, por que tem uns bois desse lado aqui? É bezerro. Por que tem uns É bezerros uns desse lado? bezerrinhos. Ah, eles devem ter tirado eles pra cá pra ficar mais perto de casa, mais fácil pra olhar. E aquelas vacas?